E agora, com vocês, mais um Super Show dos Irmãos Mario! With the Mario Brothers and plumbing's a game. We're not like the others who get all the fame. If your sink is in trouble, you can call us on the double. We're faster than the others, you'll be hooked on the brothers. So hang on to your seat. Get ready for adventure and remarkable feats. You'll meet Koopas and Troopas, the princess and the others. Hanging with the plumbers, you'll be hooked on the brothers to the brim. Super Mario Bros. Mamma Mia. Versão brasileira. Você vai comer a pizza calabresa inteira? Não, quero deixar espaço para o jantar. Toma, bom apetite. Graças, Mario. Ei, isso é que é vida, hein? Nós somos independentes. Ninguém manda a gente limpar este chiqueiro, nem manda a gente comer verduras, nem sentar direito, nem atender o telefone. Se encontrarmos ele. Eu acho que eu vi ele por aqui há alguns dias. Puxa, eu não me lembro de ter pedido pizza como ofereço. Irmãos Mario, você entope, nós desentupimos. Não, mas... Espero que não seja sobre o aquecedor que explodiu, é? Não, é claro, mas... tá, tchau. Não era, não. Oh, ainda bem, ainda bem. É pior. Era a mama. E ela vem pra cá. Oh, Mamma Mia. Então nós temos que limpar tudo e espalhar verduras pela casa. É, então anda logo. Vamos, vamos. Anda, rápido, rápido. Mario, Luigi e a mama, abram a porta ou quebra a cabeça de vocês. Já vou, mama. Mama. Desculpe, mama. Desculpa, Malva. Você me deixou plantada um tempo. Eu vi o mais rápido que pude, mama. Já estava quase sentado no chão. Cadê seu irmão? Calma, mama. Eu perguntei pelo seu irmão. Mario está ali. Calma, mama. Eu respondi. Ai, ai, ai. Se eu responder assim, eu exijo que você me... Yo, it's the Mario Brothers, and plumbing's the game. Found the secret water zone while working on the drain. Lend the princess a hand in the mushroom land. Join the action with the plumbers, you'll be hooked on the brothers. Now, evil Koopa and his troopers are up to misbehaving. They kidnap the princess, mushroom land needs saving. Abusing and confusing, everybody discovers they can't help. Super Mario Bros. A Grande Corrida de Moto. Versão brasileira, Herbert Richards. Diário do Bombeiro número 25. Eles estavam atravessando um mundo deserto quando as coisas esquentaram muito pro Toad. Você tá perdido, otário. Vem no espaguete da mama. Ai. Mamma mia! Deus! Deus! Ah!
estava procurando você. Cogumelo. Senhor, é o Frigai. Você me deve 60 moedas de ouro. Me pague até o pôr do sol ou transformo você em fungo quebado. Pirou? Ele não pode pagar. A copa tirou todo o nosso dinheiro. Então arruma um jeito de conseguir grana. Quem sabe você ganha o prêmio em dinheiro da grande corrida BMX. O quê? Um cartaz? É uma corrida de moto. E nós temos uma moto. É isso aí, uma moto movida a massa. Vamos salvar você, amiguinho. Aqui está a linha de largada, mas onde estão os outros concorrentes? Nossa, parece que assustamos todos. Hã? Quê? Pensando bem, Mario, esses caras me assustaram. Parece que você esqueceu as rodinhas da sua moto, Bobo Alegre. Opa! Arrivederci! Opa, vem cá, Opa! Existe uma criatura desprezível que pode detê-los agora. E ele deve estar a quilômetros de distância. Oh, meu Deus! Olha ali! O Copa está ali! Temos que averiguar isso. Atenção, equipe Copa! Quando aqueles encanadores de meia tigela chegarem na curva da morte, acertem neles de jeito! Agora eu vou fazer esses encanadores entrarem pelo cano. Então esse é mais um golpe sujo daquele monstro. Ele sabia que o Mario e o Luigi entrariam na corrida para me salvarem do Frigai. Mario, você sabe o que está fazendo? Claro, estou fazendo 100 km por hora. O santo Ravioli! Está bem, Luigi. Eu estaria melhor se a gente voltasse e pegasse meu estômago. Ai, estou cansado. Todos eles vêm aí. Temos que avisá-los. Mario! Luigi, parem! Parem! Mario! A gente anda mais rápido quando tem um público torcendo. Eu só queria ouvir o que eles estão gritando. Eles devem estar com areia nos ouvidos. A gente tem um problemão na cabeça, olha! Que fome! É o ponto de parada das massas. Mario, e a corrida? Não esquenta, Luigi. Já está no papo. Você é minha prisioneira, princesa. E logo seus encanadores pé de chumbo ficarão para sempre fora do meu caminho. Copa, você é um monstro malvado, asqueroso e repugnante. Eu tento, minha cara. Eu tento. Isso é que eu chamo de uma boa refeição. E isso é o que eu chamo de 10 refeições. Seus manhas perdedores! Eles vão se arrepender disso. Eu vou fazê-los comer poeira. É isso aí. Ninguém cai numa armadilha mais rápido do que um encanador. Preparem-se! Para a Operação Esmagamento!
Já! Ei, onde foi que eles aprenderam a andar de moto? Querem jogar a gente no abismo! Mamma mia! Deus! Mario! Nós estamos perdidos! Mario, faz alguma coisa! Calma, Luigi! Lembra do instalador número 7! Esteja pronto para qualquer coisa! Agora eu sei por que isso ajuda tanto o encanador. Ei, a gente vai ficar sentado aqui o dia inteiro ou vamos voltar para a corrida? Eu acho que ficar sem fazer nada o dia inteiro é a melhor opção. Ah, os encanadores se deram mal desta vez. Desculpa a gente não ficar para bater um papinho, mas temos uma corrida para vencer. Estão salvos. O quê? Ela disse, estão salvos. Por pouco tempo, cara de fungo. Fase 2, Miss Lloyds. E rápido. Está na hora do turbo. Deus, isso é terrível! É, o Mario e o Luigi precisam da nossa ajuda. Não, minha filha, eu tô falando é do ronco, tá me deixando sem ar. É isso, a gente vai conseguir escapar quando essa coisa soltar todo o ar, é isso. Vale a pena tentar. Vamos. Ai, meu Deus! Oh, mas que troca! Pegue eles, tropas! Eu vou pegar eles! Vamos pegar! Oh, seus imbecis desastrados! Espero que não se importem de emprestar essa moto! It happened on the street where the road is wide. Two cool shorts. Ah, agora chega! Vocês todos vão sofrer a minha ira! Mario! Estão alcançando a gente! Que pena, eu estava aguardando isso para uma emergência de verdade, como espaguete sem molho de tomate. Alguém aí está a fim de brincar de pique-bomba? Segura firme, Luigi! Mario! Bonito salto, Mario! O que é que a gente faz agora? Chamamos um reboque? Não, chamem uma ambulância! Ah, tá tudo bem. São dois homens contra um rato. Tudo bem, agora é uma luta justa. Vamos lá. Parece que os encanadores estão com pouca sorte. Mario, eu gostava muito mais quando a gente era maioria.
Padeiro, padeiro, cozinheiro, eu quero a energia da massa, porque tempo é dinheiro. Ei, otários, como poeira! Cuidado, Luigi! Anda, Luigi! Vamos deixar esses caras pra trás! Por ali, atrás deles! Não percamos de vista! Toma o zucchini pra vocês! O quê? Sai! Vamos acertar eles com estilo, Mario! Ei, equipe Copa, vocês podiam pelo menos se despedir? Parece que vencemos a corrida por abandono. Abandono deles? Gente, vocês foram enganados. Essa corrida é mais um golpe do Copa. E tinha um cara atrás de mim, tá? Um tal de cobrador, mas era uma armação. Quero dizer que eu risquei a minha pele à toa. E que eu desperdicei o meu molho de tomate à toa. Teremos outras corridas sujas e outras maneiras de trapacear. Volta aqui, Copa! Não sabe que vegetais fazem bem à saúde? Assim que seu irmão terminar de lavar a rua, diga a ele pra vir aqui. Eu tenho trabalho pra ele. Sim, mamãe. Não me responda! Quem é? É o seu filho Mário, mamãe. Já lavei a avenida toda. Posso entrar agora? Não, só depois que você lava na ponte de Brooklyn. Está horror. Sim, mamãe. Luigi, pare de brincar aí no chão. Vá ajudar seu irmão, seu mortadela preguiçoso. Nós temos que nos livrar da mama. Eu adoro ela, mas não aguento mais isso. Calma, Mario. Eu podia ser pior. Como? Podia ser a tia Luidina. Luigi! Que é com vocês, seus preguiçosos? Chega de brincadeira! Voltem para o trabalho! Voltem! Sim, mama! Nós vamos nos comportar, mama. Dê um abraço no Papa. Tchau, minhas pequenas almôndegas. Por que fez isso, mama? Por precaução. Ela se foi. Eu não acredito na nossa sorte. Imagine a mama receber um telefonema dizendo que ela ganhou na loteria. Essa. Eu represento muito bem, mãe. Isso é que é vida. Fantástico. Agora nada pode dar errado. Não abra. Deve ser a mama. Com certeza ela está uma fera porque eu telefonei dizendo que ela ganhou na loteria. Escute, você segura a mama que eu vou dar uma saída para comprar um bilhete premiado. Tá certo? Segura a fera. Mamma mia! Não é a mamma mia! Oh, tia Luidina! Isso mesmo, cérebro de passarinho, é a tia Luidina em pessoa! Desculpe, eu devia saber que a senhora sempre me acerta com a esquerda. Até a próxima, gente! Com os irmãos Mario! Swing your arms from side to side. Come on, it's time to go. Do the Mario. Take one step and then again. Let's do the Mario all together now. You got it. It's the Mario. Do the Mario. Swing your arms from side to side. Come on, it's time to go. Do the Mario. Take one step and then again. Let's do the Mario. Now, come on now.